Imaginava. Como é que eu chamo a atenção dele? Foda-se. A gente não vai
a lugar algum. Ei, temos companhia. Foda-se. Mata de couve. Lorde Guilhou de Rossel concordou generosamente com o nosso preço de 40%. Um ato de desespero? E o padre? Ele vai mudar de ideia. Tua confiança é contagiosa, Sivert. Vou mandar meus garotos aprontarem a carruagem. Aqui estão os detalhes. Previna quaisquer problemas. É claro. Certifica-te de que não haja problemas, cretino. Quando é que... Assassinato! Os malditos sempre na costas. E? Na próxima, faça isso antes que ele grite. Por que continuamos aqui enquanto Sivert continua vivo? Ele matou o Messias de Lacer. Paciência, Sivert não é o alvo. Não hoje. Vem. O conselho espera nosso relator. Fumaça neles, pinguço. Intruso! Soar o balão! Onde ele se meteu? Vamos lá! Se a arma saiu agora. Por que continuamos aqui enquanto Sivert continua vivo? Ele matou o Messias de Lacer. Paciência, Sivert não é o alvo. Não hoje. Vem. O conselho espera nosso relatório. São muitos filhos da puta. Joga uma bomba de... Morre como um homem! Morre! Larga essas acrobacias de merda e morre! Morre! Não me despistarás! Queres que eu vá até aí acabar contigo?
pegou a celeira com a roça. Merda, patriotas. Esses imbecis sempre arranjam briga. Tenta não chamar a atenção deles. Não deveríamos pará-los? Pará-los? Evitá-los, não importa. Sempre tem mais fanáticos. Não se pode salvar todos, Pingos. Eis aí um pensamento positivo. Remy encontrou o corpo do Messias Pinon em um pátio próximo daqui. Apunhalado na garganta. Cidadão, fica parado aí. Lembra pra cacete. Cuidado, Pingus. Machucarás alguém. Chamas isso de correr? Vais morrer e vou continuar correndo. Moleque, não vai pular até agora, mano. Não acredito nisso. Não vimos o Sivé em um ano. E vamos deixá-lo ir? E só porque o nome dele não estava num pedaço de papel? A hora não é essa. Muitas variáveis, muita... Então, o que vai... Thank you.
Levamos esse arquivo cheio de registros ao Mirabeau, com o qual ele não fará nada. Uai, mano. Não pareces gostar muito dele. Como é que eu tô com esse skin? Ele é um... Bonitinho. Vê-se como um grande... Como estás, Arnor? Thank you.
Acha que pode acabar com a guerra entre templários e assassinos, trazer a revolução a um final feliz e convencer cães e gatos a viverem juntos em harmonia. E isso é ruim? Isso não passa de um sonho de autopromoção. Os templários nunca estiveram tão fracos desde que Jacques de Molay foi para a fogueira e nós estamos correndo atrás de contrabandistas de segunda linha. Tudo porque Mirabeau. Os agentes alfandegários da França podem ficar tranquilos. Arpinon está morto. Assediar nobres aprisionados parece um pouco além da obra dele. O que os templários planejam? Se não tivéssemos ficado um ano amarrados pela sua maldita trégua, talvez soubéssemos. Ele tem razão, Honoré. A trégua foi com o grão-mestre de Lacerre. Ele morreu faz 2 anos. Quem quer que seja o novo líder pode ter certeza que eles não estão parados. Poderíamos saber mais se não tivéssemos deixado Sivert fugir. Sivert estava lá? Eu sei que tu desejas manter a paz. Mas trazer o assassino do Sr. de Lacerre à justiça teria algum significado, não? Sim, teria. Mas não confunda tua vingança pessoal com uma estratégia pensada. Se ele quer matar templários, deixa-o matar templários. Eu lhe ensinei tudo o que posso. Ele está pronto. Muito bem. Assassino. Eu te encarrego de ir a Notre-Dame de Paris. E lá encontrares o agente templário Charles Gabriel Sivert. Irás extrair seus segredos e, quando conseguir, tu lhe dará a paz, de acordo com os nossos dogmas. Até agora, velho, tá marcado ali. Como estás, meu amigo? Andei pesquisando.
Um culto antigo. Bem aqui. Está tudo ali na mesa. Macabro. Elas foram roubadas. Roubadas e vendidas. Roubadas e vendidas. Enchida, velho. Foram roubadas, roubadas e vendidas.
Um novo iniciado. Vamos usar o cálice que roubaste no ritual de hoje à noite. Entra. Irmãs e irmãos de Baphomet, nós dedicamos a vida de nossa amada irmã, Shanna, à glória e ao poder. Glória e ao poder da sabedoria. Gratidão a ti, Jane, pela tua bravura. Entrego isto, meu corpo, pelo bem de minhas irmãs e irmãos em Baphomet. Honramos teu sacrifício. Il se passe quelque chose là-bas. Muitas mulheres atraentes esse ano, hein? Eu perdi mesmo o patife. Como sabe, com essas máscaras ridículas. Ano passado, elas estragaram. O ritual do sacrifício. Estou preocupada com tantos templários se juntando à nossa sociedade. Eles estão começando a influenciar decisões importantes. Não vejo problema. Os templários se associam a nós há séculos. Reverenciado líder continua fazendo avanços indesejados. Aquele bode velho. A revolução está suprimindo o culto dos católicos que há tanto tempo nos suprime. Posso fazer esculturas de cera e máscaras mortuárias. Eu prometi à Assembleia que faria máscaras de vítimas famosas da guilhotina. É terrível, mas foi o único jeito de sair da prisão. E agora alguém roubou as cabeças que me foram dadas. Podes, por favor, encontrá-las para mim. Uma amiga descobriu algo que podes achar importante. Ela me mandou esta carta. Dizem os
boatos que um soldado que guarda Sainte-Chapelle queria a cabeça de Olympe de Gouges. Ele estava apaixonado por ela à distância. O juiz no Palácio da Justiça que condenou Jacques Hébert aparentemente queria a cabeça de Hébert como troféu. Nota dessa virgem. Não tá funcionando. Funciona, velho. Só que está um negócio aqui.
Lutou vagabundo. Agora só tem um, velho. Que porra é essa? É pra roubar aqui também. Meu Deus, velho. Thank you.
passerai. Faisons de bouillie. Conseguiste. Posso fazer as máscaras mortuárias e ficar a salvo. Que mundo é esse no qual vivemos? Ajuda mais uma vez. O homem que me denunciou está furioso por eu ter escapado da guilhotina. Ele mandou homens me capturarem na minha loja. Não ouso retornar. Podes, por favor, ir à minha loja e garantir que meus assistentes estejam a salvo. E, por favor, remove aquele homem horrível. Paciência. Aquela velha aparecerá. Anda junto com os aristocratas e depois... Longe. Atrás! Atrás, maldito! Esse está... Pra onde vai? Tu aí, para! Sabe
É muita missão, né? Lendária, cadê? 10%. Qual é o nosso plano? O nosso plano? Não és mais um aprendiz, rapaz. Estuda os arredores e cria o teu próprio plano. Não estou aqui para segurar-te pela mão. Nenhum alvo é inatingível. Sai da frente! Mexa-se! Onde diabos está Duchenneau? Se não conseguires encontrar uma fraqueza, cria-o. Verificaste a catedral? Oui, monsieur. Que bom. Diz a Siver que o encontro lá dentro. A oportunidade está em toda parte. Deve-se aproveitar. Você! Volte aqui com as minhas chaves! Ladrões! E se as alternativas fracassarem? Por que não se sacrificar pela causa, a tua vida pela dele, antes de Altair? Essa era a abordagem de Levantino. Uma adaga em plena luz do dia para que eu seja morto na hora? É uma mensagem poderosa. Eu vou fazer do meu jeito. O que achares melhor? Assassino. Chaves, como posso limpar as calhas se nem consigo abrir a porta do telhado?
Não tem respeito pela igreja. O que fazer? A janela que era quebrada, velho. O boneco não desce, pai. O boneco não obedece. Qual que é a dificuldade de descer aqui, mano? Olha isso. Ninguém deve nos perturbar. Zivert! Monsieur Latouche, estou aqui para ver o rei dos mendigos. Venha comigo. As intrigas dos ratos? Tolo pomposo, se pudesse colocar as mãos nele. Então, o que é tão importante que tive de deixar a minha filha? Está bem, Messi? Tomou muito champanhe do rei? Severo, afaste-se! Controle. Para, mano, aqui. Servidor? Ei, sou eu. Já estou abrindo. Me dá 2 segundos. Iniciado.
Abrimos uma ponte do servidor. Ache o portal e passe por ele antes que encontre você. Entendido, vai. Consegue ver? É difícil perder. Pular de um servidor Elix para outro deve te dar mais algumas horas. Se não funcionar, já era. Bom, nós não estamos ferrados. É o seu iniciado que vai ficar com a bomba. Diácono, não está ajudando. Medeira no controle. O sinal está aguentando. Ótimo. Você está saindo da simulação principal agora. Isso vai tirar Abstergo do seu rastro por um tempo, mas você vai se deparar com muitos códigos incompletos e corruptos. O que provavelmente explica por que as pessoas daqui não estão bem aqui. Parece o final do século XIX. Paris, eu não me importaria de visitar. Talvez outra hora. Agora você precisa ir até o portal de saída. Mas eu não consigo ver um caminho até lá. Vê se você encontra um caminho subterrâneo. É isso. Estou vendo uma rota pela estação de metrô adiante. Merda, essa área está ficando instável. Sobe isso, velho. Grade? Não sobe uma grade.
Você encontrou saída. Ótimo. É um vórtice de energia instável, então não temos como saber como vai afetar a simulação. Acho que vai ter que escalar a Estátua da Liberdade. Ela deve ter vazado de outro período. Os franceses já deveriam tê-la enviado aos Estados Unidos. Fazer o que puder para impedi-lo de fechar. Vejo você do outro lado. Demais. Voltamos. Nem todos têm tanta sorte na primeira vez que passam por uma ponte. Às vezes, nossos iniciados ficam presos no sistema e não temos escolha, se não mandar alguém como você para resgatá-los. Um dos nossos iniciados está preso em um servidor da Belle Époque agora mesmo. Se não estiver cansado demais, você pode retornar à ponte e resgatá-lo. Certo? De volta ao trabalho, iniciado. Você fica deitado, eu vou deitar.
Jeffer. Tu n'es plus dans ton village. Les gens ne respectent plus rien. Volta aqui, farei geleia, filho da puta, contigo! De assassinar. Isso mesmo. Il risque la chute à chaque fois. Quel animal. Quel animal. Agile. Non. C'est probablement simple d'esprit. Il est parti. Eu tava em progresso da outra. Não, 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 cara. São três vezes esse mês. Preciso comer. Tens que me alimentar. Dá certo. Calado. O que queres? Muitos crimes. Quer ajuda? Eu tenho tudo absolutamente sob controle. Muito obrigado. Ha! E quanto aos assassinatos sem resolução? Cala a boca, Vidoc. Pensa nisso. Ele resolve, tu ficas com crédito. Assim, tu resolves um assassinato e te dou uma arma do depósito. Enquanto isso, eu tenho coisas importantes pra fazer. Hey! Eu conheço as ruas. Posso te ajudar. Por que eu faria? Porque aquele porco fedido e idiota do chefe da polícia não tem a menor ideia do que fazer para dar a um trombadinha como eu uma esperança de que um dia, essa cidade não seja um lugar de merda para morar. E por que eu estou entediado pra cacete? Pelo amor de Deus, Vidoc, calado! Thank you.
grupo de sombrio em monges. Trancados desse jeito em um prédio grande. Pode ser difícil para as pessoas, mas é melhor dar uma olhada no monastério aqui na ilha. Meu amigo. Olá. Que entra ali dentro, mano. Deus, os freis Stanislas, Bernard e até mesmo o respeitado Frei Benoît e depois o Frei Jean, todos mortos. Vai além de qualquer compreensão. Três monges sobrevivem, louvados. Primeiro, a morte dos monges mais velhos. Não ouso pensar. É possível que o assassino seja um deles? Eles foram para o nome, não conseguiram. Vi um monge bem ali, começando o incêndio. Um incêndio? Aqui no vinhedo? Bem, eu gritei pra ele sair daqui e ele fugiu. Estou muito preocupado com o Frei. Ele e Frei Jean eram muito próximos. Temo que a morte de Jean tenha afetado a sanidade de Honor. A vontade de Deus não pode ser compreendida por mortais. Nós buscamos, rezamos e fazemos o melhor possível. Pequenas pistas podem ser discernidas, como nas escritas dos profetas. Acredito que nós tratamos. Estou muito preocupado com o Frei Honoré. Ele e Frei Jean eram muito próximos. Temo que a morte de... Tanta coisa aconteceu. Primeiro, a morte dos monges mais velhos. O Frei Jansen. Tanta coisa aconteceu.
Primeiro, a morte dos monges mais velhos. O Frei Jean serviu vinho a eles e eles imediatamente ficaram muito cansados. Eles foram para a cama e não consegui despertá-los. Que é o Frei Jean? A vontade de Deus não pode ser compreendida por mortais. Nós buscamos, rezamos e fazemos o melhor possível. Pequenas... A vontade de Deus não pode ser compreendida por mortais. Nós buscamos... Ei! O que queres, Usa? A vontade de Deus não pode ser compreendida por mortais. Nós buscamos, rezamos e fazemos. Foi previsto que os conspiradores morreriam dormindo. Jean foi vítima de fratricídio. É assassinato cumprir uma profecia? Está tudo virando verdade, eu vos digo, até isso. Ele é meio estranho para mim. Ao prender o louco, 9 em 10 vezes estarás certo. Vá em frente. Contraste, chegarás lá. Que nojo. Oh!
Isso mesmo. Boa. Existem três fontes como essa. Se beberes da água, o diabo aparece e atrai a ti com promessas. Uma das fontes fica bem ali. Riquezas incontáveis. A vida eterna pode ser tua. O que desejas? Basta vir até mim. Sim. Mais perto. Mais perto. Venha a mim. Posso dar-te riquezas incontáveis. Vem, encontrarás a paz afinal. Outro touro que bebeu da fonte. Eu quero ver. Que o cara tava dali, ouvi minha voz lá. Ó, eu ouvi na voz dele lá. Não vais me escapar. Estou. Tu pagarás por isso! Ah, oh, il est temps de s'en aller. Vem a mim. Posso dar-te riquezas incontáveis. A vida eterna pode ser tua. Tudo o que desejas. Mas vem. Encontrarás a paz por aqui. Qu'as-tu donc en tête, toi? Venha a mim. Posso dar-te riquezas incontáveis. A vida eterna pode não ser abandonada. Mais perto, mais perto. Mesma voz. Terás tudo o que desejas. Volta. Não me abrarás a paz afinal.
Estás longe demais, vem. Vem por aqui, vem. Encontrarás a paz afinal. Mas que diabo faz-vos aqui? Outro fogo que bebeu da fonte. Agora te peguei! É isso, caçaio! Coup. Tout va bien. Un peu tenu quand ces petits ragots m'aura remboursé. Vou ficando por aqui. Aí volto.